Fala galera do YouTube, beleza? Era Games da Era para mais um vídeo bom, galera. Se você vê pro canal, mais um vídeo de mod, galera. Hoje eu tô trazendo um mod aqui do Kingdom Hearts 2 Final Mix, beleza? Com o meu mod. Vou deixar também o link na descrição, agora tô lembrando aqui, do patch da DL Beloved, né? Tô aproveitando pra upar tudo de uma vez, né? Tá aí a DL Beloved pro Kingdom Hearts em português. Esse menu aqui vem do meu mod. É simples, fácil e rápido, só se instalar o HDification antes de instalar meu mod, né? Pra corrigir os bugs que tem. Para, eu tô gravando. Para, Bruno, tô gravando. Vamos vir pra cá, eu vou clicar em iniciar game. Ah, que sem spinner, velho! Bota spinner na sua bunda. Pode colocar na sua primeiro. Não pode. Bom, galera, vamos entrar aqui dentro do jogo. Não, um pouco pra carregar, mas agora eu tô percebendo que tá um pouquinho melhor. Tá um pouquinho melhor que antes, né? Ai, meu Deus do céu. O quê? Demora do caramba pra carregar. Sai com esse spinner velho aí, ô. Spinner do caramba. Sai. Bom galera, acabou de carregar aqui. Carregou finalmente. Não era essa não. Bom galera, agora entrei aqui. Eu vou começar pelas skins, beleza? Acho que eu posso até. Deixa eu ver se consigo pegar. Eu vou começar com a skin do Sora, beleza? Essa aqui é a skin da Final Form. Deixa eu colocar direitinho aqui. Bom galera, agora você perceber aqui nessa forma tá diferente. Deixa eu colocar aqui outra forma. Mano, pior que essa merda do que tá agora. Ele precisa ficar com um delay do caramba pra trocar de forma. Calma, deu uma bugada. Vou entrar na Valor. A Valor é quase a mesma coisa que a. Que a Final, só que com roupa vermelha e olhos vermelhos também. Aqui nós temos aqui a. Não. Sabe, tá me atrapalhando. Aqui nós temos aqui a. A Valor Farm. Eu vou trocar de forma aqui de novo. Calma. Eita. Colocando pra cá, vamos clicar aqui em stock. Eu vou colocar mais turbo. Bom, agora estamos aqui com a. Estamos normal, vou entrar na. Sábio. Entrar aqui na. Na Winston, ela tá normal. Winston, olha a mandalaria também, mas eu prefiro mesmo. Essa aqui para eu apresentar aqui, calma, depois da linha. Ai cara, entra na forma logo, mano. Ele tem que acabar de vir pra entrar. Tá esperando. Para. Eu sou
bagulho de flash aqui. Esse negócio aqui é a Limit, também é muito louca, uma das formas que eu mais uso no Kingdom Hearts. Em breve aí eu vou fazer uma série, não agora, né? Epa! Tentei colocar o drive de novo, o drivezinho abençoado. Vou colocar aqui na... uma poção de drive já ajuda. Meu Deus, não é no Goofy! As coisas também ajudam. Eu vou mostrar também eu dando poção pro... pra eles também, que tem isso também. Eu falando porque tá muito lagado. Mas mesmo assim, quando você for jogando, você vai perceber as mudanças desse meu mod, que é muito louco. Vou entrar aqui na... oh meu Deus do céu, o que tem a ver? Aba de itens, cara. Agora vai. A Master tem... várias referências dessa Master Form. Bom, agora tá aqui com a Master Form. Essa forma aqui tem várias referências. Tanto a referência que tem mais referência mais do Jailson. Do Vanitas, né? Porque primeiro tem a Keyblade dele, segundo tem os olhos do Vanitas, tem a cabelo do Vanitas. E ele também, e aí você ganha essa forma que você conversa com o Mickey e tal, você encontra o Mickey aí, acho que é pela segunda vez, não sei. Acho que é perto de quando você vai enfrentar aqueles 1 milhão de Heartless. Ou é da primeira vez que você entra no... naquele mundo lá, o mundo do Tron, né? Sendo que ainda a skin lá tá bugada, nas próximas versões eu vou tentar arrumar aquele bug lá, que eu esqueci desse bug que lembrei agora. Bom, mas é, por causa do Mickey ter passado pelo Birth by Sleep, ter feito toda aquela história, e o coração do Ventus está no, dentro do coração do Sr., que apareceu essa forma aí, a forma do Vanitas, né? A Master Form. Eu vou clicar aqui em reverter. Tem tantos os Awakening também. O Awakening também tem. Isso aqui não vai dar pra mostrar nesse vídeo, né? Mas dá pra você ir jogando e poder vendo os Awakenings. Que é da hora, zerar. E eu também... ah, não. Não vou falar o do Roxas, não. Mas, todos os patches aqui que eu... que eu tô gravando aqui, tanto, por exemplo... o meu, a Verification... o... DLB Loved pra o Kingdom Hearts em português. Vou botar todos aí na descrição, galera. Então, esse foi o vídeo. Tomara que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, favorita pra mais te ver, então falou, falou e falou!